sei que te posso ajudar. Sei que andas a passar fome, mesmo andando a trabalhar. O que eu não aproveito ao almoço e ao jantar, a ti deve dar jeito, temos de nos encontrar. E acordar. Coisas que jogam fora, ainda dentro da validade. Davam para ir até à lua, e ainda sobrava metade. Tu abraças esta ideia, temos todos de ajudar. Vamos criar uma cadeia, temos que dar as mãos e ajudar. E acordar. E acordar.